Todos bem-vindos à vossa leitura para junho de 2019. Antes de começar com o vosso signo, quero só anunciar o sorteio, o Tarot Illuminati este mês, ok? Comentem se querem participar no sorteio e não se esqueçam de compartilhar este vídeo e também pôr um like, gostarem do vídeo, é muito importante, especialmente se têm aqui mensagens que são para vocês. Ou podem passar a outra pessoa que essa pessoa pode precisar de ouvir isto, ok? Leituras pessoais, está o meu site aqui e embaixo na descrição com o meu e-mail se quiserem me contactar por uma leitura para a vossa situação só, ok? As mensagens são coletivas, para a energia coletiva deste signo, pode ou não se identificarem este mês ou tirarem aqui mensagens para vocês. Se há algumas, mas se querem iluminação e clarificação na vossa situação agora e têm algumas perguntas, cinco ou uma pergunta, têm tudo no meu site: carreira, amor, leitura de trazer ex de volta, leitura de atrair amor, soulmate, que é alma gêmea, e twin flame, que é chama gêmea, está tudo lá. E também como ele ou ela se sente em relação a vocês. Em leitura pessoal, está no site, ok? Se querem fazer essa leitura, só têm que ir diretamente ao site, põem em português, depois mandem-me e-mail com as informações. Ou contactem-me se querem ajuda com a vossa situação e qual é a melhor leitura para vocês. Não se esqueçam de se inscreverem no meu novo canal, The Goddess Meditations, as meditações da Goddess. Se gostam de meditar, a desenvolver a vossa intuição, conectarem com os anjos, pedirem um desejo vossos aos anjos e atraírem sucesso. Essa leitura dos anjos é muito poderosa para atrair sucesso comigo. Eu consigo manifestar muitas coisas depois dessa leitura, não, dessa meditação que já fiz várias vezes. Se querem, atraírem com a lei da atração, podem usar essas visualizações pela meditação, ok? E está lá no meu novo canal. Tem também abaixo na descrição o link do canal e podem diretamente lá fazerem meditações, tá bom? Vamos começar com a vossa leitura. Olá, todos signos de Aquário, bem-vindos à vossa leitura para junho de 2019. Sol, Lua, Ascendente e Vênus. Aquário, acreditar para haver sucesso, tem que haver crença, tem que haver fé, abrirem-se aqui para este sucesso, abrirem-se para uma pessoa que estão na relação, ok? Ou se estão à espera que alguém se abra para vocês, vai haver sucesso, acreditem, ok? Alguns de vocês têm que se abrir para deixar alguém, é? Deixar uma pessoa e andar para a frente com a vossa vida. E acreditar que fazendo isso vão ter sucesso, por isso a pessoa depois pode-vos valorizar mais, até se vocês deixarem também aqui algumas destas subcarregados de energias. Que devem largar para haver sucesso. Vou pôr uma meditação guiada esta semana para desbloquear, ok? Desbloquear os obstáculos para sucesso e abundância. Vou fazer esse esta semana, por isso fiquem ligados no meu canal de meditações, ok? Guiada faz vocês visualizarem e quebram esses obstáculos e começam a reconhecer quais são. Ok? Também. Por isso, meditação profunda ajuda muito para lidar com com esses obstáculos. Alguém aqui está ou tem que detach, é dar o ombro frio, ok? Então, vocês têm que deixar a pessoa ir. Têm que deixar a pessoa ir para poder se abrir depois, quando é dar um tempo, às vezes é dar um tempo. E
e acreditar que vai haver sucesso, ok? Mas esta carta de trails é transformação, por isso a situação vai se transformar de qualquer maneira, mas tem que, se querem sucesso, tem que deixar isto andar, tem que deixar até dar um tempo, andar para a frente sozinhos, dar um ombro frio a esta situação, para ver se aqui alguém se abre a vocês completamente, ok? Mas vocês querem expressarem-se aqui raiva, tem alguma raiva aqui, algum ressentimento, um sentimento que têm que expressar, principalmente se alguém vos está a ignorar. Vocês vão querer, está a dizer, se vão expressar emoções negativas, como raiva e um pouco, uma comunicação um pouco agressiva por causa das, do que esta pessoa estava a fazer, estava a frustrar, ok? Tem que dar um ombro frio à situação e deixar andar, ok? Deixar andar até a pessoa querer se abrir com você, com vocês. Porque pode estar a ignorar por outro, alguma razão, mas estavas a deixar frustrados. Aquário, junho. Aquário, junho. Aquário, junho, 2019. E é perder a oportunidade. Já estava no inglês. Aqui, alguém a perder a oportunidade. Vocês pensarem que estão a perder aqui a oportunidade com alguém, quererem-se abrir, mas a pessoa já está a andar para a frente com a vida dele ou dela, ok? Por isso, há aqui uma frustração, uma perda de uma oportunidade, não receber aqui a comunicação que vocês querem, o dinheiro ou a estabilidade. Alguns de vocês é de uma situação de trabalho, estabilidade ou dinheiro, ou uma situação com o pai dos vossos filhos, ok? Pai ou mãe, dinheiro aqui revertido. No passado há aqui, estavam à espera que a situação melhorasse. Havia, há muita responsabilidade, há muita, aqui uma bagagem pode ser de responsabilidades, bagagem emocional, uma bagagem de responsabilidade, ou até vocês não verem as coisas a melhorarem para vocês no passado. Eu vejo que alguns de vocês perderam a oportunidade de se abrirem com alguém, dizerem algo na altura certa que podia ter mudado o destino ou a situação. No futuro, tem aqui signo de Leão, Touro, Virgem, Capricórnio e signos do Fogo, Leão, Sagitário e Áries, muito aqui, mas não tem que ser só. Coragem que falta para haver essa comunicação, para andar com a situação para a frente. Também parece que há aqui distância, alguns de vocês há distância entre vocês e a pessoa pode estar a distanciar também de vocês cada vez mais, ou vocês a distanciarem-se. Para quem não, quem, para quem está solteiro, isto pode ser uma situação de trabalho ou até vocês uma situação pessoal que vocês têm que se abrir mais para flertarem, para libertarem-se de alguém que, ok, que a situação não está, não tem segurança mais, ok, não há aqui segurança. Alguns de vocês têm que mesmo que andar para a frente com a vossa situação e começarem a ganhar coragem para até fazerem sozinhos ou sozinhas, ok, irem e não enfrentarem a vida. Alguns de vocês tiveram como parceiro sempre enfrentar a vida sós. Quem é novo e está à procura, não deixem. Há aqui uma pessoa que vocês estão a desprezar,
E depois podem se arrepender de não terem saber, não terem respondido à mensagem, não terem respondido ao telefonema. Ok? Cinco de paus. O rei de paus. Muito signo de fogo. E uma energia de playboy também. O rei de paus revertido ao playboy ou alguém. Vocês podem também andar a brincar com alguém. Okay? Pode ser a vossa energia, mas na fundação, nisto tudo, é alguém que não se decide. Alguém que pode, ser um pouco... Às vezes tem altos e baixos. E até um pouco, aqui... Estou a apanhar aqui alguém um pouco agressivo na maneira de lidar com vocês. Tem um pouco de... Precisa de manejar a raiva, como é que se diz em português? Anger. A anger é a raiva que tem dentro dele próprio ou dela. Deixar de haver brigas de competição aqui com muita gente envolvida. Por isso pode ser filhos, familiares e tudo à mistura aqui. Como vocês se veem. Ok, há esperança. Tem que ter esperança. Não estou mesmo a lidar com o signo de leão. E tem que ter esperança. Tem que esperar que a tempestade acabe. Porque há sempre sol, não é? Depois do temporal vai haver sempre um dia de sol e o arco-íris também. O arco-íris não está aqui, mas eu estou a vê-lo. Está aqui. Uau, não é bem o arco-íris, mas é o sol. Ok? Por isso não percam a oportunidade de ter este sol na vossa vida ou de esperança de sol. Ok? Deste melhor dia. Melhores dias virão. Como vocês... O que vocês têm no exterior é aqui o 9 de copas. Alguém que... É um pouco gabado aqui, tem assim uma autoconfiança, um pouco às vezes exagerada, ok? Pode ser um pouco narcisista, uma pessoa que só pensa nela ou nele. Ou esta pessoa vê vocês assim, ok? Porque isso pode ser como a pessoa olha para vocês. Mas eu vejo que têm que... ok. Há aqui um desejo por esta pessoa que, que brinca com vocês ou vocês têm um grande desejo por alguém, mas são vistos como estarem a brincar. Ok? O desejo está lá e a felicidade, a boa disposição. Põe-vos numa boa disposição, mesmo que haja até... alguns conflitos entre vocês. Acharem felicidade. Tem que ter mais determinação. Para os que estão sós, tem que ter mais determinação. E darem só aqui também conversa a quem tica... tick the boxes é... tem tudo aquilo que vocês querem. Tem tudo aquilo que vocês querem, ok? Tem o pacote todo. Uau, isso soa um pouco mal em português. Eu vou explicar. O pacote todo. Porque em inglês é o the whole package, não é? O pacote todo que é... Tem tudo aquilo que vocês querem, por isso pode ser bonito, leal ou... vocês têm que ver aquilo que querem na pessoa, não é? Ser bom naquilo, numas coisas que vocês gostam, etc. Vou andar com isto. Não vou continuar. Essa do pacote, não sei. Sei que pacote é este. Emoções, aquário. Ok, olha as vossas emoções aqui, prisão emocional, princesa de copas, chorar pelo leite derramado. Ok, alguns de vocês têm uma pessoa nova na vida desta pessoa,
E vocês estão a arrepender-se, ok? Pode ser câncer, escorpião ou peixe, ou há só alguém emocionalmente, até pode ser uma mulher mais nova do que vocês, ou uma princesa, normalmente é bem nova, ok? Se vocês são esta pessoa, têm que deixar de olhar para o que passou, estarem presos nessa situação do passado, a chorar pelo leite derramado, porque vocês têm mais aqui um copo, têm outros copos atrás, que têm dois aqui atrás, aqui, ai, aqui, é ao contrário, aqui, e estão a chorar por estes que estão derramados. Mas olha aqui, emocionalmente vocês têm aqui um bom copo, e até pode ser um peixinho. Alguém de signo de peixe, que é novo, uma nova pessoa, um signo de água, uma nova pessoa. Parece que está ali para vocês emocionalmente. Vai estar. Futuro, Aquário, junho, conclusão para junho de 2019, Aquário. Três de espadas. Ok, vocês estão à espera que acabem com a dor, que esta dor passe do três de espadas, porque há aqui outra mulher, ok? Definitivamente. Ou vocês estão à espera que este homem deixe uma mulher para ficar com vocês e o triângulo acabar? Ou alguém está à espera aqui, que vocês deixem de ser traidores, ok? Ou traidoras também pode ser, porque há, vejo que tem que se abrir para também com que esta pessoa comece a confiar em vocês, ok? Que a dor que esta pessoa sentiu, alguns de vocês engravidaram, talvez de outra pessoa, ou são muito atraentes e têm várias opções, e esta pessoa está magoada ou magoado. E eu vejo que a cura vai chegar dessa mágoa, ok? Está aí a cura, com o três de espadas vai acabar, por isso vejo que muitos de vocês é com vocês de também. Vamos já clarificar os sete de espadas e a imperatriz, Aquário. Ok. Ok, pois. Há aqui mentiras, há aqui bastantes mentiras e falta de e não conseguirem fechar este ciclo, mas ainda há esperança de vocês o fazerem, mas há falta aqui de comunicação, de vocês até conseguirem falar com a pessoa sem haver diretamente, não estão a falar diretamente, parece que estão a falar indiretamente, estão a ouvir a conversa ou alguém ouve só vocês a conversa com outras pessoas e não diretamente. E também está aqui o 10 de copas, um final feliz que pode haver. E o que vocês estão à espera é que acabe este triângulo. O que acaba a dor, ok? A dor. Tem aqui câncer. Se esta pessoa nova é câncer, está aqui a hipótese de um final feliz, mas parece que esta pessoa ou já é comprometida, ok? O signo de câncer, o carro, ou vive à distância, o carro também é viagem. Ou já é comprometida, é por isso que há este triângulo. Há aqui distância entre vocês, esta situação. Pode ser também com Leão. Libra,
touro. Virgem. É, vocês têm mesmo aqui competição com alguém. Deixem ver que é esta oportunidade. Por isso, alguns de vocês estão a dar o ombro frio, estão a perder uma oportunidade que, com confiarem e mais conversa, serem mais frontais, serem mais, continuarem a comunicação entre vocês e abrirem-se e não falarem mais de um do outro. Ok? Parece que isto foi uma noite que vai e vem, ou foi uma noite, ou um signo de fogo, pode também ser Sagitário, que vai e vem da vossa vida, mas é uma oportunidade perdida até para estar com essa pessoa intimamente. É o Rei de Paus, again, é, outra vez. Ih, há um triângulo com um signo de fogo. Oh, este signo de fogo, se estão a lidar com o signo de fogo, está aqui grande mágoa. E é por isso que não está a dar mais a segurança ou compromisso. Se vocês o magoaram ou a magoaram, ou. E não, isto é uma energia de alguém ter-se portado mal e vai perder a oportunidade, ok? Por isso tenham atenção ao vosso comportamento, porque isto é. Para junho, ok? Eu sei que já estamos no princípio, mas pode ser a qualquer momento em junho. Quatro de paus, ok? Coragem para. Terem aqui um casamento, um compromisso. Príncipe de espadas, gêmeos de Libra, Aquário. E um três de ouros. Vejo que há este triângulo amoroso, ok? Alguém já é casado, mas há aqui divórcio que pode haver. Ó, Princesa de Copas. Alguns de vocês têm duas filhas, princesa, princesa, divorciarem-se. De alguém que tem duas filhas com ou ele ou ela. Sete espadas. Há esta traição. Mas há aqui divórcio. Acabar com este triângulo. Há a possibilidade de acabar com este triângulo. Mas vocês têm que acreditar. Há a possibilidade de vocês ficarem aqui casados ou comprometidos, mas têm que lutar por isto. Têm que estar positivos, Aquário. Cinco de copas. Deixar de chorar pelo que passou, principalmente se é um signo de fogo, deixar de chorar pelo leite derramado. Há aqui a estabilidade financeira ou a família que têm com esta pessoa. O imperador está revertido. Principalmente o pai dos vossos filhos, ou pode ser um homem muito importante na vossa família também. Está revertido aqui, um pouco controlador, uma energia controladora. Tem aqui uma mulher de signo de leão às escondidas. É decepção. Ok. Leão, peixe. Mais uma vez. Coragem revertida. Alguém não se consegue manter em controle. Gosta da atenção. Gosta de. E não. É muito característica de peixe. Peixe é muito assim. Eu vejo peixe mesmo como este aqui.
Homem-peixe que é assim, principalmente homem-peixe, ok? Homem-peixe cuida-se, é assim, não sei como é que se diz em português, é gabarolas, tipo, gosta-se de gabar, gosta-se de se armar, ok? Mas pode não ser peixe, pode ter lua ou ascendente. Mas tem essa energia, não quebra aquela máscara de superioridade e eu sou um máximo, ok? Pode ser também uma mulher de peixe. O dois de paus, indecisão, ok. Só mais uma carta para a conclusão. Nove de copas revertido. Por isso há a possibilidade aqui de, ok, alguém do passado querer um novo início, mas falta um de vocês. O desejo está revertido e as coisas não estão, o progresso desta jornada, deste final feliz. Pode ser a distância, mas eu vejo que é. Ninguém toma controle da situação em deixam-se um ao outro, desprezam-se e nunca falam também daquilo que querem. Ok? O problema aqui, há aqui um senso de começar do zero, mas alguns de vocês estão a lidar até com duas pessoas, uma pessoa do passado e uma pessoa nova. De espadas, né? Fazer a decisão final daquilo que querem emocionalmente, ok? O que é que mesmo querem, Aquário? Porque quando vocês fizerem a decisão e abrirem-se e libertarem-se, a pessoa não quiser ou não se aceitar, agora não podem perder a oportunidade de falar daquilo que querem, dos vossos sentimentos, até, ok? Alguns de vocês é mesmo das vossas emoções. Aquário, junho, vocês têm opções, ok? Pelo vosso propósito, considerem as possibilidades que se estão a abrir para vocês, ok? Principalmente alguém novo, porque há aqui uma nova, escrever uma nova, um novo capítulo na vossa vida. Deixem uma situação para resolvê-la, o que é que eu disse? Deixar a situação. Abrirem-se, dizerem aquilo que querem e deixar, se têm que deixar, deixem. Até a pessoa se resolver, se voltar, é vosso. Confiar nos vossos sentimentos e nos vossos sonhos também para guiar vocês ao vosso propósito. Mas vocês precisam descrever e expressar aquilo que está dentro de vocês. Até um propósito de alguns de vocês é serem, escreverem algo. Okay, serem autores, precisam de confiar também numa mudança de carreira e tem a ver com a nutrição, justiça, escrita, escreverem, justiça, alguns de vocês é escrita e outros de vocês é justiça e tem alguns que é nutrição culinária, ok? Culinária. Até escreverem receitas, até escreverem aqui, ou fazerem. Restaurante, terem um restaurante, terem cozinharem, tem nutrição, comida, ou escrever algo sobre nutrição também. Justiça, trazer proteção aos outros. Alguns de vocês inspiram aquilo que inspiram os outros também por aquilo que escrevem. Por isso até agora é muito online, na internet, é muito nas redes sociais, muito fácil ser ouvidos, ok? Podem inspirar os outros só por aquilo que
falam e escrevem nestas redes sociais, ok? É isso. Tem que decidir e abrirem-se aqui e depois largar a situação para resolver. Dizerem aquilo que vai, que sente, que vai na vossa mente, que vai no vosso coração, não só na vossa mente, ok? Porque vocês conseguem ser muito lógicos e porem, não falarem da vossa, das vossas emoções. São signos de ar, aparentam ser, não é que sejam, mas aparentam ser frios. Só que sabem, não são frios, escondem é bem as vossas emoções, ok? Muito obrigada e espero que ajude, ok? Tenha um bom junho. Tchau, tchau. Até a próxima.